isso, né, tem um protagonismo nessa questão das energias renováveis aqui, né? Eu soube várias, né? Várias audiências públicas, o deputado Gil Pereira com a comissão, né? A gente tem acompanhado isso bastante também. Gostaria também, se possível, de enfatizar o trabalho do nosso presidente Agostinho Patrus, né, que é nosso timoneiro aí e vem conduzindo essa casa e dando esse protagonismo ao papel do parlamentar, a questão do protagonismo, o papel do parlamento, né, na questão da democracia e nas as grandes decisões tem passado pela Assembleia Legislativa e, além do que, a valorização do político, da presença da política em vários municípios do Estado, né, do papel do político, principalmente em relação às emendas parlamentares. Deputado, muito obrigada pela sua entrevista. Eu que agradeço. Tudo de bom. Muito obrigada. E nós passamos a transmitir direto do plenário da Assembleia Legislativa a reunião ordinária desta quinta-feira. Agora, deputado professor Cleiton, lendo a ata da reunião anterior e os trabalhos foram abertos pelo deputado Antônio Carlos Arantes. Vamos acompanhar. 4.339 a 4.342, 4.344, 4.345, 4.347 a 4.365/2019. Os requerimentos ordinários, números 748, 761, 763 e 764/2019. E comunicações às comissões de transporte, de administração pública, da pessoa com deficiência, de educação, de esporte, da deputada Marília Campos e do deputado Sávio Souza Cruz. A seguir, vem a mesa acordo de líderes, em que a totalidade dos líderes com assento nessa casa acordam que fica dispensado o pronunciamento de oradores inscritos no grande expediente dessa reunião, após o que o presidente profere decisão acolhendo, determinando o cumprimento do referido acordo. Não havendo oradores inscritos, passa-se à segunda parte da reunião em sua primeira fase, momento em que a presidência informa ao plenário que foram aprovados nos termos do parágrafo único do artigo 103 do Regimento Interno os requerimentos números 4.225, 4.347 a 4.349, 4.352 a 4.357, 4.359, 4.360 e 4.362/2019. E da ciência das comunicações hoje apresentadas pelas comissões de transporte, de administração pública, da pessoa com deficiência, de educação, de esporte e pela deputada Marília Campos, esta informando sua renúncia como presidente da Comissão dos Direitos da Mulher. Nesse passo, a presidência suspende a reunião por 7 minutos para entendimentos entre as lideranças sobre a apreciação das matérias constantes na pauta. E abertos trabalhos, o presidente profere decisão determinando que seja o projeto de lei número 344/2019, desanexado do projeto de lei número 1241/2015 e anexado ao projeto de lei número 1355/2019, por guardarem semelhança entre si e por tratarem de matéria de iniciativa privativa do governador do Estado. E defere cada um, por sua vez, os requerimentos ordinários 761, 764, 763. Ato contínuo é submetido a votos e aprovado o requerimento número 748/2019. Esgotada a matéria destinada a essa fase, passa-se à segunda fase da ordem do dia, momento em que a presidência informa ao plenário que fez retirar da pauta dessa reunião as matérias apreciadas na extraordinária realizada hoje pela manhã e o projeto de lei número 738/2019. Uma vez que na mesma reunião foi aprovado requerimento solicitando o adiamento de sua discussão por 4 dias. Na sequência, vem à mesa e é submetido a votos e aprovado o requerimento do deputado Luiz Humberto Carneiro solicitando a inversão da pauta dessa reunião, de modo que o projeto de lei número 819/2019 seja apreciado em último lugar. Anunciada a votação em primeiro turno do projeto de lei número 459/2019. Faz uso da palavra para continuar a encaminhar a votação da matéria o deputado Guilherme da Cunha, após que fazem uso para encaminhar a votação dos projetos deputados Marquinhos Lemos, Betão, Alencar da Silveira Júnior, Mauro Tramonte, Gil Pereira, Dorgal Andrada, Cleitinho Azevedo, Kércio Pimenta, Arlen Santiago, Glaicon Franco, Cristiano Silveira, Bosco, João Leite, André Quintão e, após questão de ordem suscitada pelo deputado Luiz Humberto Carneiro, o deputado Bartô. Exposto, são submetidos à votação nominal e aprovados, cada um por sua vez, o projeto salvo emendas. E as emendas números 1 e 2 ficando, portanto, aprovado em primeiro turno o projeto de lei 459/2019 com as emendas números 1 e 2. E a seguir, são submetidos à discussão e votação nominal e aprovados, cada um por sua vez, em primeiro turno,
os projetos de lei 489, com a emenda número 1, 590, 1247, todos de 2019. Estes na forma de substituto número 1 e 1288/2019, na forma de substitutivo número 1. Anunciada a discussão em segundo turno do projeto de lei número 819/2019, e tendo essa sido encerrada, o presidente informa ao plenário que, no decorrer da discussão, foi apresentado ao projeto um substitutivo dos deputados Virgílio Guimarães, Sávio Souza Cruz, Léo Portela, professor Irineu, Marquinho Lemos, Zé Reis, Gustavo Aladares, Cássio Soares e André Quintão, que recebeu o número 2, e que, nos termos do parágrafo 4º do artigo 189 do Regimento Interno, será votado independentemente de parecer. Nesse passo, vem à mesa e é submetido a votos e aprovado o requerimento do deputado Gustavo Aladares, solicitando a inversão da preferência na votação, de modo que o substitutivo número 2 seja apreciado antes do substitutivo número 1. Ato contínuo, é submetido à votação nominal e aprovado o substitutivo número 2, este prejudicando o substitutivo número 1, ficando, portanto, aprovado em segundo turno o projeto de lei número 819/2019, na forma do substitutivo número 2. Esgotada a matéria destinada a esta fase, passa-se a terceira fase da ordem do dia, quando são submetidos à discussão e votação e aprovados, cada um por sua vez, os pareceres de redação final dos projetos de lei número 677, 699 de 2015, 3678, 3967 de 2016, 3982, 4044, 4074, 4160, 4445 e 4871, todos de 2017, 5130, 5.276, 5.306 e 5.455 de 2018, 140, 141, 236, 376, 729, 753, 906, 1069, 1089, 1092 e 1204/2019. Após questões de ordem suscitadas pelos deputados Gil Pereira, Carlos Henrique, Mauro Tramonte, Bruno Engler, fazem uso da palavra para declaração de votos os deputados Antônio Carlos Arantes, Fernando Pacheco e Coronel Henrique. Isso posto, a presidência verifica de plano a inexistência de quórum para a continuação dos trabalhos e encerra a reunião, desconvocando a extraordinária de logo mais, às 18 horas, e convocando as deputadas e os deputados para a ordinária de amanhã, dia 12, às 14 horas, anunciando a ordem do dia. Levanta-se a reunião. Muito obrigado, deputado professor Cleiton. Em discussão, a ata. Para discutir, deputado Léo Portela. Obrigado, senhor presidente. Nesse momento, eu venho aqui para repercutir um assunto que está mobilizando a torcida do Cruzeiro em Minas Gerais. Hoje, pela manhã, o presidente do Cruzeiro disse que a revolta da torcida nas redes sociais acontece porque a torcida é paga, é financiada. São robôs da internet que criticam e que ele tem apoio dos quase 9 milhões de torcedores cruzeirenses para continuar no cargo. Olha, presidente, eu tenho que chegar à conclusão de que o senhor Wagner Pires está senil. Ou ele é psicopata. Ele é contumaz nas loucuras que pratica, nos atos criminosos que pratica à frente do Cruzeiro, a diretoria que destruiu uma instituição, a diretoria que trouxe vergonha a uma instituição de quase 100 anos, que é patrimônio dos mineiros. E esse senhor passa a correr risco de morte se continuar no cargo, porque nós temos recebido pela internet várias mensagens no sentido de ameaçá-lo. Se não descer, se não apiar, se não largar o cargo, será certamente intimidado nas ruas. Esse homem não pode continuar à frente de uma instituição que é patrimônio dos mineiros. Wagner Pires está fora de si. Wagner Pires precisa ser interditado. Eu sugiro que a família dele tome alguma atitude para interditar esse homem que jogou o nome do Cruzeiro na lama, que está continuando a praticar os seus atos criminosos à frente daquela diretoria. E eu conclamo os mineiros, conclamo os cruzeirenses a se mobilizarem para exigirem que este criminoso deixe a presidência do Cruzeiro. Obrigado, presidente. Pela ordem, presidente. Pela ordem, deputado Sargento Rodrigues. Pela ordem, não, para comentar a ata. Presidente, eu queria, da mesma forma, endossar aqui as palavras do nosso colega deputado Léo Portela. É uma vergonha, infelizmente, ainda dizer que o senhor Wagner Pires é presidente do Cruzeiro Esporte Clube. Como torcedor, como alguém que ama o time e que, inclusive, fizemos aqui uma belíssima homenagem para o goleiro Fábio, aqui nesse plenário, com o título de cidadão honorário, todos nós, cruzeirenses,
estamos envergonhados com a presença desse senhor Wagner Pires à frente da presidência do time. O que ele deve fazer é deixar a presidência imediatamente, é entregar o cargo imediatamente, porque o que foi feito durante a sua gestão é inconcebível, é inconcebível. A torcida do Cruzeiro, os 8 milhões de torcedores, a grande nação azul não merece esse senhor à frente. Não só ele, como outros que lá também colaboraram para que o Cruzeiro chegasse nesse estado que chegou. Portanto, eu quero aqui endossar as palavras do colega e dizer que o senhor Wagner Pires está passando a hora. Entrega o cargo, deixa pessoas mais competentes. O Cruzeiro precisa, hoje, de pessoas sérias, honradas, transparentes, honestas e que, acima de tudo, ame o time e defenda a sua grande torcida. É isso que tem que fazer. Wagner Pires, fora! Fora do Cruzeiro! Muito obrigado, deputado Sargento Rodrigues. Não havendo mais senhor presidente, quem sobre ela se manifeste, dou-a por aprovada. Pela ordem, deputado Eli Grillo. Olha, eu vou aproveitar o momento. Eu vi hoje uma entrevista e li alguma matéria a respeito da atitude do presidente atual do Cruzeiro, que eu me recuso até a dizer o nome. Ele diz que não é covarde. Ele é covarde, sim. Ele está sendo covarde com toda a nação cruzeirense. Um time que tem 8, 9 milhões de torcedores em todo o país e não é nação do Cruzeiro, não é de Minas Gerais, não, é do Brasil inteiro. Então, o presidente está sendo covarde. Ele está colocando em sofrimento uma equipe, uma multidão de quase 9 milhões de torcedores. Olha, isso é atitude de quem não é torcedor. Eu vim lá do interior, mas eu sempre ajudei, sempre participei no Cruzeiro com sócio torcedor, até parei agora, porque o que nós estamos vendo aí é só aumentar uma dívida de uma péssima administração. E quando entrou isso aí, que entrou um diretor de esportes aí, um vice-presidente de futebol, eu liguei para um conselheiro amigo e falei, ah, esse cara vai derrotar o Cruzeiro nos bastidores. O Cruzeiro não será mais o que sempre foi. Então, eu acho que está na hora deles saírem. Se eles saírem, nós teremos um mundo de cruzeirense, muitos cruzeirenses que irão participar como os sócios torcedores e vamos tirar o Cruzeiro do local onde eles colocaram, que é a lama. Então, nós precisamos da saída desse moço. Nem sei se ele está senil, se ele está doente, se ele está com um problema mental, mas está na hora dele ir para casa e entregar esse clube para os torcedores, porque tem muita gente séria. Eu tenho visto aí manifestações de Samuel Rosa, de Saulo Laranjeira, eu tenho visto manifestações do Fernando Rocha, são pessoas que nem são empresários, mas querem ajudar, mas com essa direção que está aí, ninguém quer ajudar não. É isso, devolvo a palavra, senhor presidente. Muito obrigado, deputado Eli Grillo. Não havendo correspondência servida, a presidência passa a receber proposições e a conceder a palavra aos oradores inscritos para o grande expediente. Com a palavra, deputado professor Irineu. Abriu mão de falar com a palavra, deputado Carlos Henrique. Com a palavra, deputado Carlos Henrique. Na sua ausência, deputado Sargento Rodrigues. Retira também, abre mão de sua fala, deputado Virgílio Guimarães. Senhor presidente, senhores deputados, senhoras deputadas, assumo aqui essa tribuna, presidente, em função de que na sessão de ontem, por um acordo que fizemos, nós todos abdicamos da defesa, da explicação, dos projetos que estavam sendo votados e da declaração de voto em torno deles. Faço isso com muita alegria, até porque sou o autor de um deles, o projeto de número 819, que foi aprovado aqui e segue para a sanção, espero que consiga se transformar
de projeto numa lei em vigor em nosso Estado. Esse projeto, inicialmente, foi inspirado numa moderníssima maneira de fazer gestão da manutenção rodoviária. Foi um engenheiro do sul de Minas, lá do município de Extrema, o engenheiro Amaral, que nos brindou com esse projeto, porque foi ele que idealizou uma maneira moderna de fazer a manutenção da rodovia, do piso das rodovias. Ele viu que se houvesse a detecção de pequenos acontecimentos no piso, uma trincadura, um lugar que estava escorregadio, algo assim, poderia, com muito mais economicidade e muito mais eficiência, fazer. Ele desenvolveu algoritmos importantes. Ele é um professor de graduação, de pós-graduação, inclusive orientou teses de mestrado e doutorado na Alemanha. Infelizmente, ele faleceu muito cedo. E esse nosso engenheiro, que deu as ideias na época, ainda no início dos anos 2000, onde não havia os smartphones, a comunicação exata, para que isso pudesse ser feito com eficiência e economicidade. É como alguém que cuida da saúde bucal. Se fizer uma boa prevenção, ele mantém, ao longo de todo o tempo, uma dentição muito melhor e com um custo muito menor, porque ele faz a prevenção e ele trata de cada acontecimento com muito mais economicidade e mantém, desde que tenha sempre a manutenção. Esse método, na época, ainda no início do primeiro governo Lula, ele imaginava de ser feito através de cooperativas de trabalho. Cooperativas de trabalho que pudesse remunerar as pessoas para ficar observando, não fazendo trabalho, não. Cooperativas de trabalho de informação sobre o piso da rodovia, onde estava tendo freada, teve um pequeno deslizamento, teve esse tipo de coisa que ninguém presta atenção, e que ele achava que pudesse um custo muito baixo, e tinha modelos matemáticos importantes sobre isso, modelos, inclusive, econométricos desenvolvidos, que mostravam essa importância. Hoje, com o desenvolvimento da tecnologia, as pessoas têm smartphone, comunicam com rapidez, eu me inspirei nessa ideia para propor um sistema adequado a isso, que, aliás, de alguma maneira, já está sendo utilizado em vários lugares. Você tendo um estímulo para que alguém comunique as pequenas coisas, ou grandes também, evidentemente, com rapidez, e haja um atendimento, tem que haver um atendimento, senão há um desestímulo. Isso leva à eficiência e economicidade. Então, com base nisso, e sobretudo porque nós passamos a ter lá na região do norte de Minas um recurso importante para que fizesse a manutenção das rodovias locais, lançar um programa desse tipo. De alguma maneira, Belo Horizonte tem. Você comunica e rapidamente chega a manutenção e recupera uma rua, recupera um acidente qualquer que tenha ali. Mas é fundamental que haja o recurso, porque senão o desestímulo. Esses aplicativos, tipo Google, Waze, por que as pessoas comunicam com eles? Porque tem um retorno. Se todos comunicam, todos transitam melhor. Ninguém é remunerado, mas avisam e as coisas funcionam adequadamente. Então, foi esse o projeto que apresentei. O projeto que foi aprovado em primeiro turno sobre manutenção rodoviária. Mas, ao tramitar aqui, então, esse projeto, quando foi aprovado, eu agradeço muito o deputado Dalmo Ribeiro, falou assim: o seu primeiro projeto, Virgílio, eu chegar aqui, vai ser a lei Virgílio Guimarães, uma lei bonita, porque ele é do sul de Minas, ele é quase conterrâneo do autor da ideia. Então, eu agradeço também a ele, que foi, como presidente da Comissão de Constituição e Justiça, ele foi rápido na tramitação desse projeto, e agradeço muito ao deputado Dalmo, e como ele me honrou até, vai ser a lei que vai...
vai emplacar? Espero que sim, espero que sim. Muito me honrará se ficar tendo esse nome. Mas o que eu quero dizer é que, adicionalmente, eu ainda respondi para ele, quem sabe vai ser a Lei Raul Amaral, que foi um engenheiro que me inspirou, um sul-mineiro. Mas quem sabe reserve aí, Dal, o nome, porque esse projeto vai viabilizar com recursos, quem sabe, oriundos do Norte de Minas, a fazer as licitações, as concessões que estão previstas aí para o sul de Minas. Reserve o nome do nosso saudoso engenheiro Raul Amaral aí para ser homenageado. E eu recebi com alegria esse apelido, recebi com carinho essa sugestão da Lei Virgínia Guimarães. Mas o que, na verdade, pegou também não foi só essa lei. É um adicional que foi aposto a ela. Então, aí, já não sou eu, é um conjunto de deputados. Essa lei é permanente. Se der certo, espero que fique. Ela vai fazer, na prática, aquilo que aqueles anúncios lá, se souber de alguma coisa, comunique no 19, não sei quanto. Ninguém faz isso. Isso dá o trabalho mais de parar, para procurar um orelhão para comunicar. Isso não funciona. Tem que ser algo rápido, com os aplicativos, e cujo retorno tem que ser rápido e eficiente, senão as pessoas ficam desestimuladas. O que houve? Havia uma necessidade de algumas medidas até para fazer a antecipação das concessões nas outras regiões do Estado, onde haveria também o recolhimento de outorgas, e não havia recurso aqui para tal, para fazer os projetos, para antecipar adequadamente a realização dessas concessões. Então, fui procurado pelo deputado Guilherme da Cunha, que me falou da necessidade de usar aqueles recursos ali. E aí até agradeço muito ao deputado Guilherme por ter confiado em mim, que tinha um projeto sobre o assunto rodoviário, para abraçar essa causa. Consultei o deputado Tadeu Martins, que também agradeço aqui, ele me orientou nesse aspecto em relação a emenda. Então, nós temos a lei, que é essa tal, que tem esse programa de manutenção, e por ser uma legislação rodoviária, ela estava apta a receber uma emenda, essa sim de caráter coletivo, que acabamos aprovando ontem, além da lei, a emenda aditiva que adicionou alguns programas temporários a essa lei. Tem um lado permanente e tem um lado temporário. Quais são os aspectos temporários ligados lá ao norte de Minas, que fizemos juntos com o presidente da Comissão de Transporte, que agradeço aqui, e é também coautor da emenda, deputado Léo Portela, deputado Sábio Souza Cruz, deputado José Reis, que tem um projeto também sobre o tema, e deputado Marcos Lemas, juntos nós cinco somos autores dessa segunda parte dessa lei. O que diz ela? Ela autoriza a utilização dos recursos, desses recursos da outorga da BR-135, e, em contrapartida, recebe alguns benefícios importantes para a região. Quais são eles? Em primeiro lugar, uma vez, é importante isso, uma vez que o contrato em vigor ele já contém a possibilidade de uma tarifa promocional, nós estaremos implantando, evidentemente, caso sancionado, por um período de 6 meses, uma tarifa promocional com 50% de redução do valor. 50%. Para aqueles veículos da região, veículos de transporte individual, transportes particulares, para aderir ao programa de informação. É um incentivo a ele. E por que não pode ser para os veículos comerciais? Porque incorreria em inconstitucionalidades. Nós não podemos alterar a concorrência. Por que, que um caminhão de um lugar que faz carga comercial vai ter menos do que o outro? Então, não poderia. E também porque a necessidade é que a população local se envolva nesse programa de informação. Então, se trata, portanto, de um benefício importante que esse grupo de deputados, eu me sinto honrado de fazer parte e de ter encabeçado esse grupo, levar a uma tarifa promocional
ali nos pedágios, ali, vão ter uma redução de 50% durante 6 meses prorrogáveis até que a duplicação esteja inteiramente completada. O segundo benefício ali previsto, que é na BR-135, por incrível que pareça, essa rodovia pedagiada, que tem um valor de pedágio de R$ 7,20, que foi duramente criticado, essa rodovia tem um trecho que nem sequer asfalto tem. Então, quem reside, quem vem do norte de Minas, o norte é tão grande que tem o norte do norte, que vem ali de Manga, de Montalvânia, daquelas cidades ali, tem que enfrentar um trecho que nem asfalto, trecho não asfaltado. Então, nós colocamos também que essa concessão que fazemos, ela tem como uma outra contrapartida o asfaltamento. A prioridade do investimento é no asfaltamento desse trecho, de Itacarambi, São João das Missões, a Manga, que é um absurdo não ter o asfalto e essas pessoas que enfrentam a buraqueira de uma estrada não asfaltada, logo a seguir sejam vítimas de um pedágio altamente oneroso. Portanto, além dessas pessoas passarem a contar agora com desconto de 50%, terão também assegurado a prioridade para, em primeiro lugar, de Itacarambi a São João das Missões, que é uma das cidades que não tem ligação por asfalto em Minas Gerais ainda, e, portanto, a prioridade prevista no contrato, que é para cidades que não têm ligação asfáltica passar a ter, terão depois a ligação de São João das Missões até Manga, interligando todo o setor norte do norte de Minas. E também, um outro aspecto muito importante que negociamos é que esse recurso, ele, ao ser direcionado do pedágio, da outorga do pedágio, ele tem que ir para aquelas células, aqueles segmentos que estão previstos já no fundo que recepciona essa outorga, e ele não prevê a possibilidade de antecipação, porque ele tem que ir para manutenção. Então, para haver a liberação desse aspecto no norte de Minas e no resto do Estado, e no restante do Estado, já que nós estamos ajudando, presidente Arantes, a antecipar a outorga do sul de Minas também. Nós tivemos a troco dessa liberalidade, nós queremos saber também, ó, no futuro, quando tiver a outorga lá, e nós concordamos em haver liberação, para fazer antecipação de receita, desde que os recursos tenham uma prioridade, que é o contorno rodoviário de Montes Claros. Portanto, nós conseguimos, numa negociação elevada, abrindo mão de curto prazo, em nome de ter um grande benefício, também de curto prazo, pela redução do valor do pedágio, em 50%, que é uma redução importante para os veículos da região e já devidamente protegidos juridicamente, porque trata-se de uma promoção para que os veículos dali se integrem numa ação de informação. Interessam-se os veículos dali, para toda a malha eles poderem informar. Não é um veículo de passagem. Então, nós temos uma defesa jurídica, porque fazer uma promoção focada nos veículos particulares ali, daquelas, mas que são, de fato, a imensa maioria dos veículos da região, tanto da macro-região norte de Minas, da macro-região de Montes Claros, como da micro-região de Curvelo, onde começa o pedagiamento da 135 em direção ao norte do país. Portanto, eu fico muito feliz de ter aqui, ter a companhia desses deputados, que foram coautores comigo desse adicional, dessa emenda aditiva, junto com a parte definitiva, que é a parte da manutenção rodoviária, que eu tenho orgulho aqui de ser o autor. Portanto, fica aqui o meu agradecimento à casa, fica o meu apelo para que o governo, o quanto antes, inicie, após, evidentemente, a sanção do projeto de lei, inicie uma justa aplicação, tanto do WISE, que o outro é o WISE, o nosso é o WISE, do WISE de Minas mesmo, de informação para fazer uma bela
manutenção rodoviária nos lugares que o programa começar, como nessa parte transitória, que terá esses benefícios para a região, qual sejam a redução de 50% do pedágio para os veículos da região, o asfaltamento do trecho Itacarambi, São João das Missões, Manga, e antecipação de recursos com prioridade para o contorno rodoviário de Montes Claros. Agradeço a toda a casa, a todos que participaram, e espero que o sucesso seja completo. Muito obrigado. Muito obrigado, deputado Virgílio Guimarães. Agora com a palavra o deputado professor Cleito. Antes gostaria de cumprimentar aqui o nosso amigo deputado Fabiano Tolentino, que está aqui na casa fazendo uma visita para nós. Muito obrigado pela visita. Boa tarde, senhor presidente, senhores deputados, boa tarde a todos os servidores dessa casa, a todos aqueles que nos acompanham pelos canais de comunicação, sobretudo pela TV Assembleia. Dois assuntos me trazem a essa tribuna nessa tarde. E esse primeiro, ele é muito sério. Até eu gostaria que o que eu vou dizer aqui chegasse ao nosso governador, ao governador Romeu Zema. Principalmente pelo momento que nós estamos vivendo no Estado, de crise econômica, de crise fiscal. E o governador assinou um decreto, penso eu, que ele tenha assinado sem um mínimo de noção do que estava assinando, porque como empresário ele jamais prejudicaria a classe empresarial como o tal decreto assim o fizera. De repente, no meio de tantas assinaturas, de tantos documentos, nós temos a assinatura desse decreto, e já vou comentar, doutor Jean Freire, no que ele impacta para os empresários do Estado de Minas Gerais. Com muita tristeza, nós recebemos a notícia, de que em Machado, cidade do sul de Minas, foi fechada uma unidade de uma indústria de calçados que está migrando para a Bahia, exatamente como consequência da pesada carga tributária que incide sobre o empresariado mineiro e também por conta desse decreto. Trata-se do decreto que foi editado no dia 4 de dezembro, decreto estadual número 47778/2019, que altera as regras para pagamento de dívidas de ICMS de empresa mediante a utilização de créditos gerados por outras empresas. Como, por exemplo, o crédito de ICMS gerado pelas cooperativas. Então, didaticamente explicando para aqueles que não têm conhecimento aqui sobre a matéria, para aqueles que são leigos, nós tínhamos uma política de negociação de dívidas, sobretudo das médias e grandes empresas em Minas Gerais, como se fazia em São Paulo, como se faz em São Paulo. São Paulo é considerado o grande modelo de refinanciamento de dívidas, porque 100% da dívida de uma empresa pode ser paga com esses créditos gerados pelo ICMS. Inclusive, o pagamento de créditos, ele estabelece até mesmo a possibilidade de investimentos. A Iveco, a Mercedes aqui em Minas Gerais, ela possibilitava a compra de caminhões através desses créditos. Qual foi a mudança do decreto do governador? A partir, então, desse decreto, do dia 4 de dezembro, ao invés de 100% de utilização de créditos para pagamento de multas, só se pode usar agora 40%, senhor presidente. Os outros 60%, eles devem ser necessariamente pagos à vista ou parcelado em 36 vezes. Entendemos que a situação do Estado, ela é uma situação de dificuldades. Mas acho que é interessante que essas decisões, dada a sensibilidade das finanças do Estado, estejam fundamentadas em estudos técnicos e estudos de impacto financeiro,
para que isso não gere um efeito contrário, que é o que está acontecendo com ameaça, inclusive, de evasão de empresas do Estado de Minas Gerais. Nós não estamos pedindo simplesmente que as empresas deixem de pagar os seus débitos junto ao Estado, aumentando o número de execuções fiscais e postergando o ingresso de receitas para os cofres do Estado. Nós estamos pedindo que o refinanciamento anterior, que era modelo, inclusive, modelo para o Brasil, ele possa ser retomado. Em que pesem as dificuldades, é importante que o Estado não perca competitividade e que a compensação desses créditos, de suma importância para algumas empresas que só conseguem sobreviver dessa forma, eu então peço à Secretaria da Fazenda, ao Governo do Estado, que nos mande, nos envie aqui à Assembleia, junto com esse decreto, informações metodológicas de um estudo de impacto que tenha sido feito e que levou à conclusão de que era melhor mexer no time que está ganhando. Porque foi isso que aconteceu. Apesar de todos os problemas que nós enfrentamos, mas havia uma política de refinanciamento, uma política de recebimento de dívidas que era considerado modelo, mas com o caminhão em andamento, essa política foi modificada por um decreto. Como eu disse, acredito que o governador não tenha o conhecimento de que ele estava assinando tal decreto e que um decreto que pode ser revogado a qualquer momento, que é o que os empresários do Estado de Minas estão solicitando nesse momento. Há tempo ainda para a revogação. O outro assunto, ele traz uma grande preocupação também para servidores que fazem parte da rede FEMIG, especificamente aqui na cidade de Belo Horizonte. Nós recebemos o comunicado, a notícia da fusão de dois hospitais, João 23 e João Paulo II. Cada qual, doutor Jean Freire, tem a sua especialidade. Nós estamos falando do João 23, que é uma referência na América Latina em termos de pronto atendimento. Estamos falando do João Paulo II, que é um hospital referência em atendimento pediátrico. A fusão desses dois hospitais tem gerado uma ansiedade, uma angústia por parte dos servidores, que ficam pensando que com essa fusão, além de um aumento da já carga horária grande, ainda terão que buscar uma especialidade em outra área, porque passam a trabalhar nos dois hospitais, pelo menos é o que a gente entende dessa fusão. O secretário de Saúde, que é uma personalidade, uma pessoa de grande educação, gentleman, uma pessoa que nos atende muito bem toda vez que nós vamos lá, e, inclusive, muito atento aos clamores do povo de Minas Gerais nesse momento de crise, ele disse o seguinte, que a fusão ela se deve à questão da diminuição de custos na compra de insumos, na compra de medicamentos. O questionamento que eu faço é, a FEMIG é uma rede única. Não se pode fazer uma única licitação, então, tendo a FEMIG ao liderar essa licitação, deputado Dr. Jean Freire, deputado Gustavo Santana, e aí, claro, que os hospitais que fazem parte da rede FEMIG, nessa licitação, estabelecerem aquilo que é necessário, nós teríamos uma economia maior ainda. Além disso, ainda se estuda, essa é a notícia, a fusão de outros dois hospitais. O Júlia Kubitschek e o Alberto Cavalcante, o que traz, repito, angústia, ansiedade, insatisfação, preocupação dos nossos servidores da rede. Que, diga-se de passagem, não são apenas servidores, são guerreiros. Olha, eu tenho orgulho de defender aqui nessa casa os servidores da FEMIG. Porque, por tudo historicamente que a FEMIG representa,
pela excelência, pela qualidade dos serviços que são prestados e oferecidos, mesmo com toda a precariedade dos mesmos. E eu queria chamar a atenção, inclusive, para algo que a gente tem discutido aqui nessa casa já há um tempo. E eu já tinha, inclusive, também chamado a atenção para esse fato. A possibilidade de transferência da gestão da FEMIG para as OSs, que é uma grande preocupação. Eu não tenho nada contra as OSs, pelo contrário. Como alguém que vem do terceiro setor, acho que as OSs elas prestam um papel importantíssimo na nossa economia, menos na saúde. Saúde não é lugar para a OS. E aí nós estamos acompanhando aqui de Minas Gerais o caos instaurado na saúde do Rio de Janeiro por causa da transferência da gestão pública para as organizações sociais. Porque é bom lembrar que, diferente de um servidor público, um servidor de OS não tem compromisso com a coisa pública. Ele pode fazer greve a hora que ele quiser. Ele pode cruzar os seus braços no momento em que ele bem entender. Por isso, quero pedir aqui que a Secretaria de Estado de Saúde ela possa olhar aqui para os nossos pedidos, para um projeto que eu tenho nessa casa, que é um projeto de lei que estabelece de que qualquer movimentação que for feita nesse sentido deve se consultar o Conselho Estadual de Saúde, que tem a capacidade, através da sua representatividade, de apresentar estudos técnicos que comprovem se isso é bom ou não. E a gente já sabe que o Conselho Estadual de Saúde, na sua grande maioria, já demonstrou que também não deseja que isso aconteça. Vamos preservar a história, por exemplo, da colônia Santa Fé, lá no sul de Minas, em Três Corações, que é a maior referência em curas de feridas no país e, quiçá, da América Latina, reconhecidamente com profissionais de grande excelência e de grande capacidade nessa área. Agora, não poderia também encerrar a minha fala. Deputado Cueto, queria só agradecer a presença do deputado Fabiano Tolentino, agradecer a presença do deputado federal, que foi um grande parceiro nesta casa aqui por 2 mandatos. Muito obrigado pela presença. Bem-vindo, deputado. Obrigado pela presença. Podia ter interrompido com certeza, né? Para saudar o nosso grande deputado que deixou uma história aqui nessa casa. Mas eu não podia deixar aqui também de encerrar essa minha fala, dizendo da minha indignação, da minha chateação enquanto católico, enquanto cristão, das notícias que nós temos tido nesses dias, de um grupo de humor que até tenho um respeito, porque é um grupo que tem algumas críticas sociais que são importantes. Mas há um princípio no direito romano que diz, que é um princípio basilar, que o seu direito termina quando começa o direito do outro. Eu sou defensor ardoroso da liberdade de expressão. Essa é uma das grandes conquistas que nós conseguimos na história ocidental, a partir da proposta iluminista e dos projetos das revoluções liberais, da Revolução Francesa do século XIX. A liberdade de expressão, ela é linda, mas a liberdade de expressão, ela também deve seguir o princípio basilar do direito romano. A liberdade de expressão termina a partir do momento em que você ofende alguém, a partir do momento em que uma crença, em que valores morais, éticos, eles são diretamente afetados. É o que aconteceu, por exemplo, com essa notícia de que há um sarcasmo, um vilipêndio à fé cristã demonstrada por todo mau gosto, inclusive campanhas aí para cancelar Netflix e por aí vai. Muitos cristãos ofendidos pelo que se fez com aquilo que nós temos como sagrado, por aquilo como, que nós defendemos como valioso. Sobretudo, deputado Antônio Carlos Arantes, nesse período
período de advento para os católicos, um período de reflexão, onde, na contramão dessa ideia de um Natal de comércio, de gastos excessivos, da avidez pelo lucro, da avidez pelo material, nós apresentamos uma ideia de um Natal voltado para a espiritualidade. Espiritualidade no sentido de que a vida, ela não se esgota na materialidade. E que o verdadeiro personagem do Natal, ele deve ser respeitado. O verdadeiro sentido do Natal, ele deve ser defendido por nós. Estou aqui, então, para mostrar, demonstrar o meu repúdio, a minha insatisfação e pedindo respeito aos milhares, aos milhões e milhões de cristãos pelo Brasil que, como eu, se sentiram tolhidos, se sentiram ofendidos na sua liberdade de fé. Muito obrigado. Muito obrigado, deputado professor Cleito. Com a palavra, o deputado Jean Freire. Senhor presidente, boa tarde. Boa tarde aos deputados aqui presentes. Professor Cleito, muito bom ficar aqui para ouvir sempre Vossa Excelência usar dessa tribuna, sempre com assuntos pertinentes, preocupados com o nosso Estado, preocupado com a região a qual Vossa Excelência representa, o sul de Minas, representa tão bem nessa casa, apresentando propostas reais, trazendo temáticas e fazendo denúncias aqui de cunho muito importante. Então, fico muito feliz, professor, de ver Vossa Excelência fazer esses questionamentos, defender tão bem a nossa fé cristã. É muito bom realmente ouvi-lo aqui, parabéns por suas falas aqui. Tenho certeza que os colegas deputados também ficaram atentos. Então, boa tarde a todos, boa tarde à mesa, presidente, boa tarde aos que aqui nos assistem, aos telespectadores da TV Assembleia, aos servidores dessa casa. Senhor presidente, sempre eu procuro, durante a semana, em algum momento que usa a tribuna, falar um pouco das minhas andanças pelo interior de Minas Gerais, mais específico pela região a qual eu represento, o Jequitinhonha e Mucuri. Esta semana não poderia ser diferente. Dentre as cidades que eu estive, em Águas Vermelhas, em Berizal, estive em Virgem da Lapa, Coronel Murta, Itaubim, Araçuaí, eu quero trazer uma temática aqui hoje, que foi muito discutida e muito cobrada em Águas Vermelhas, divisa do Jequitinhonha com Rio Pardo. Fui naquela cidade, a convite do meu amigo Roger, uma liderança importante em Águas Vermelhas, da sua esposa Cida, em Divisa Alegre, acompanhado pelo Roger e pelo amigo Paulo, por minha assessoria. A primeira comunidade que nós visitamos em Águas Vermelhas foi Itamaraty. Itamaraty, para quem não sabe, significa Rio de Pedras Pequenas. Rio de Pedras Pequenas. Lá eu gostaria aqui, inclusive, de mencionar, dentre as pessoas que estiveram comigo em uma reunião muito boa, com participantes dos moradores dessa cidade, da comunidade, eu quero mandar um abraço para a Zélia, uma lavradora, para um PM aposentado, Mendes, que ao chegar estava vendo ele fazer um trabalho importante, com o próprio recurso, desassoreando o rio da cidade, ao Fábio, diretor, que conduz tão bem a escola estadual, ao qual também nós já colocamos emenda parlamentar, a dona Lilia, que é liderança naquela comunidade, a Alane, também liderança,
ao Adão, ao pastor que participou da reunião e tantos outros lá. Senhor presidente, quando nós chegamos aqui nessa tribuna, sempre quando nós chegamos nessa tribuna para falar, nós encontramos dois copos de água aqui para que nós possamos, durante a nossa fala, fazer uso da água, essencial à nossa vida. Aqui, quando nós estamos em uma audiência pública, é água a todo momento, nos oferecendo água a todo momento. Eu cuidadosamente peço sempre e não deixo trocar o meu copo d'água antes que ele acabe. Acho que nós temos que fazer esse exercício. Quando sempre chega de uma maneira muito alegre, servindo tão bem a nós, os servidores dessa casa, com a bandeja d'água, com o cafezinho, eu sempre cumprimento e peço para esperar, para que eu termine de usar o meu copo d'água. Quando eu cheguei lá em Itamaraty, tinha uma garrafa d'água como essa aqui. Inclusive, essa água eu trouxe de lá. Tinha uma garrafa d'água aqui, lá no município de Águas Vermelhas. E tinha uma garrafa de água mineral, lacrada. Deu para ver que essa era da comunidade e a outra não. Eu imediatamente chamei, antes que começasse a reunião, a dona Lilia, entreguei ela a garrafa de água mineral e pedi a ela, professor Cleito, que retirasse aquela água dali e que ela, que fez aquele gesto por educação, mas dei a sugestão a ela de sempre quando for um agente político, uma autoridade, alguém que seja da Copasa, da Copanor, do governo, da Assembleia Legislativa, nunca ofereça água mineral. Nunca. Isso é uma afronta ao nosso povo, que não bebe água mineral. E nós chegamos nas comunidades, e nós chegamos em audiência pública no interior, e lá vem eles com água mineral para nos oferecer. Muitas vezes, em audiência pública, onde nós vamos falar sobre água, onde a temática é água. E nós temos água mineral, enquanto as pessoas da cidade, no dia a dia, não têm essa água. Aqui na nossa lanchonete de deputado, nós temos água de boa qualidade. Aliás, eu sempre falo que os servidores daqui nos estimulam mais nas audiências públicas a usar água. Eu, como médico, sei que por dia o ideal era que cada cidadã usasse, no mínimo, 2 litros d'água. Como médico também eu sei a importância da água. Então, por isso que essa temática água nós sempre trazemos aqui com muita responsabilidade. Senhor presidente, eu trouxe essa garrafa d'água e vou deixá-la na nossa lanchonete e pedir aos deputados que frequentarem a lanchonete que bebam um pouco dessa água. Essa é a água que o povo de Águas Vermelhas, que o povo de Itamaraty bebe. Parece tão límpida, parece toda, né, transparente, limpa demais. E isso que está nesse copo, caros colegas, é após ferver essa água. Aparece, deputado Gustavo, esse que deve ser um sal, um calcário, algo assim, aparece nessa água. Eu vou deixar essa água lá. E o deputado que tiver coragem, beba essa água. Mas saiba que é a água que eles tomam. Saibam, e eu vou deixar o copo ao lado, que tem isso na água, depois que ferve a água. Senhor presidente Antônio Carlos, eu vi as vasilhas que eles fervem água. Eu trouxe uma chaleira totalmente impregnada por esse elemento sólido. Os chuveiros queimam com 6 meses. Quem tem a sua máquina de lavar, queima. Quem usa essa água em um carro também tem problemas mecânicos no carro. Ao colocar essa água, e eu vou deixar esse copo com essa água, vocês saibam que essa água
depois que ferve, fica com isso, com esse elemento sólido. Eu vou deixar lá na nossa lanchonete, vocês vão ter a satisfação de ver o sabor dessa água e quantas comunidades nesse estado, que não é de hoje, não vou vir aqui, nunca faço e sempre repito, não vou vir fazer demagogia, que isso tem um mês, tem seis meses, tem oito, não é de hoje que usam essa água lá. Nós temos água em bem pior situação. Nós temos águas nesse estado que estão em piores situações do que essa que eu estou mostrando. Essa aqui, quem olha, pensa que está limpinha, que não causa nada à saúde. Imaginam após, imagina essa água com essa substância, após uma filtração que ocorre no nosso corpo, nos nossos rins. E aí depois a gente não entende, porque os nossos pacientes têm tantos cálculos renais, né? Pode ser fruto dessa água. Nós estamos encaminhando pedido à Copa Nor, à Copasa, que sejam feitos estudos para ver se é maléfico ou não. Agora, só de ferver a água e ficar algo sólido, e se você ingere aquilo e aquilo passa pelos seus rins, boa coisa não deve deixar. Agora, nessa mesma região, e eu quero fazer sempre isso, não venho aqui só para dizer as mazelas e as coisas ruins. Nessa mesma região, na mesma cidade, eu visitei a fazenda Compostela em Águas Vermelhas, que deputado Antônio Carlos produz um café de alta qualidade, um empreendimento fantástico, e que nós temos, sim, que atuar dando capacidade, que desde que seja feito com responsabilidade, com sustentabilidade. O senhor iria gostar de conhecer, deputado. Lá nós temos uma fazenda experimental. Tem um grupo que tem a fazenda experimental nessa mesma, junto com esse empreendimento do café. Lá está produzindo, em fase experimental, maçã, pera, pêssego, vários tipos de uvas. Lá nós temos fazenda próxima, e eu fui visitar a fazenda Dom Félix, em que um senhor produz, que abastece taiobeiras e salinas com pitaia, com maçã, com pera, com pêssego, com uvas de várias qualidades. Isso é lá, nesta mesma região, e que, inclusive, ele está tendo dificuldade de ter o acesso à água. Não é um grande empreendedor, eu vi os dois lados. E mesmo o grande empreendedor, até onde eu vi fazendo com responsabilidade. E se faz com responsabilidade. E se leva riqueza para a região. E, ainda mais, se distribui essa riqueza, que a gente pode andar numa comunidade e ver a diferença das casas. Então, meus amigos, eu trago aqui duas questões nessa tribuna hoje. A questão da mesma região, da mesma cidade, onde alguns, onde esses, diria onde muitos, não têm esse acesso à água com qualidade. E eu fiz questão de trazer, repito, vou pedir para que deixe ali na nossa lanchonete, desse jeito. Mas para saber que quem quiser beber, saiba que tem esse elemento nela. Tá? Depois, se tiver cálculo renal, não vai culpar o doutor Jean. Eu estou avisando. Eu estou avisando. E na mesma região, uma riqueza que pode ser, que pode ajudar muito no desenvolvimento da nossa região. Quero aproveitar para convidar, e vou fazer o convite pessoalmente, a nossa secretária de Agricultura para ir lá, para ver o empreendimento belo, que está gerando emprego lá, e eu sempre pauto, se for feito com responsabilidade, tenho o meu apoio, tenho o nosso apoio, com certeza. Então, senhor presidente, peço a Copasa, a Copa Nor, já fizemos via requerimento, estou fazendo aqui de maneira verbal, na tribuna dessa casa, que tem um olhar diferenciado
para as regiões que mais precisam. A culpa não adianta a vida inteira colocarmos na falta de chuva. Não adianta ficarmos falando aqui que é falta e é falta de chuva. Agora, nesses dias, está chovendo lá. É triste, senhor presidente. A gente vê a água indo-se embora. A gente não vê políticas públicas. Muitas simples, e que o povo de lá sabe fazer tão bem, professor Cleito, mas não tem condições financeiras de fazer. São barraginhas, barramentos, cisternas de captação de água da chuva, que lá é feito pela Cáritas, pelo CAVE, pela articulação do semiárido. Então, eu acho que com tão pouco, levando em conta a dimensão do que é a água na nossa vida, nós poderíamos, sem sombra de dúvida, ajudar aquela região. Quem passa lá hoje, e sempre eu falo às quintas-feiras, daqui a pouco eu estou saindo para lá, não vou ter a felicidade de ver, porque vai ser à noite, mas quem passa lá hoje naquelas estradas pensa, doutor Jean, não está falando a verdade, isso aqui é tudo verde. Porque quando chove, é de um dia para o outro, deputado, quando chove, é de um dia para o outro, aquela região fica verde. Linda ela sempre é, seja na questão do semiárido ou não, na seca ou não, minha região é a mais linda desse estado. A de vocês é a segunda. A minha é a mais linda desse estado. Então, caros colegas, eu peço sempre o apoio de vossas excelências que nós possamos levar isso até a Copasa. E quando eu for lá, eu vou também levar para eles e pedir para eles que bebam essa água. Muito obrigado. Muito obrigado, deputado Dr. Jean Freire. Com a palavra, deputado Eli Grillo. Com a palavra, deputado Eli Grillo. Não havendo outros oradores inscritos, a presidência passa a segunda parte da reunião com a primeira fase da ordem do dia, compreendendo os atos da presidência, as comunicações e apreciação de pareceres, requerimentos e indicações. Estão abertas as inscrições para o grande expediente da próxima reunião. A presidência comunica que foram aprovados conclusivamente nos termos do parágrafo 1 do artigo 103 do Regimento Interno os requerimentos números 4.366 e 4.367 de 2019 da Comissão de Direito da Mulher. 4.371 a 4.373 de 2019 da Comissão de Trabalho. 4.374 a 4.377 de 2019 da Comissão de Segurança Pública. Publiques para os fins do artigo 104 do Regimento Interno. As comissões permanentes comunicam a apreciação conclusiva de matéria nas seguintes reuniões. Comissão de Segurança Pública, reunião extraordinária no dia 11 de 12 de 2019. Comissão de Cultura e do Trabalho, reunião extraordinária no dia 11 de 12 de 2019. Ciente, publique-se. Votação de requerimento número 2630 de 2019 da Comissão Extraordinária das Energias Renováveis e dos Recursos Hídricos, em que requer que seja encaminhado ao presidente CEMIG pedido de informações sobre a programação da companhia para a construção e a reforma da subestação no estado, em especial no norte de Minas. A mesa da Assembleia abriu para aprovação do requerimento. Em votação, o requerimento. As deputadas e os deputados que o aprovam permaneçam como se encontram. Aprovado. Votação de requerimento número 2679, 2019, da Comissão de Meio Ambiente, em que requer que seja encaminhado ao Governador do Estado e ao Secretário de Estado de Meio Ambiente, Desenvolvimento Sustentável, pedido informações sobre atividades realizadas pelas Indústrias Nucleares do Brasil, IBN, município de Caldas, assim como sobre monitoramento realizado nas atividades exercidas por esta empresa. A mesa da Assembleia opina pela aprovação do requerimento na forma de substitutivo número 1 que apresenta. Em votação, substitutivo número 1. As deputadas e os deputados que o aprovam permaneçam como se encontram. Aprovado.
Votação de requerimento número 2720/2019 da Comissão de Minas e Energia, que requer que seja encaminhado ao secretário de Estado de Meio Ambiente e Desenvolvimento Sustentável pedido de informações consubstanciadas em justificativa técnica da execução das obras emergenciais pela mineradora Vale no município de Barão de Cocais, no distrito de Macacos, em Nova Lima, e no município de Brumadinho. A mesa da Assembleia opina pela aprovação do requerimento. Em votação, o requerimento. Os deputados e os deputados que o aprovam, permanecem como se encontram. Aprovado. Votação de requerimento número 2133/2019 da Comissão de Administração Pública, em que requer que seja encaminhada ao secretário de Estado da Fazenda pedido de informações sobre o valor gasto por mês com complementação de receitas e serventias deficitárias por meio da Câmara de Compensação da Gratuidade. A mesa da Assembleia opina pela aprovação do requerimento. Em votação, o requerimento. As deputadas e os deputados que o aprovam, permaneçam como se encontram. Aprovado. Votação de requerimento número 2888/2019 da deputada delegada Sheiva, em que requer que seja encaminhado ao secretário de Estado de Segurança Pública pedidos de informações sobre a relação entre a quantidade terceirizada e concursada no sistema prisional de Minas Gerais, e se existe alguma previsão para o futuro concurso para o cargo de agente penitenciário. A mesa da Assembleia opina pela aprovação do requerimento. Em votação, o requerimento. As deputadas e os deputados que o aprovam permaneçam como se encontram. Aprovado. Votação de requerimento número 2914/2019 da Comissão de Educação, em que requer que seja encaminhada à Secretaria de Estado de Educação pedido de informações sobre o andamento das obras relativas ao programa Brasil Profissionalizado no Estado. A mesa da Assembleia opina pela aprovação do requerimento na sua forma substitutiva número 1 que apresenta. Em votação, substitutivo número 1. As deputadas e os deputados que o aprovam permaneçam como se encontram. Aprovado. Votação de requerimento número 2961/2019 da Comissão de Saúde, em que requer que seja encaminhada ao secretário de Estado da Saúde, da Fazenda, pedindo informações sobre os valores disponibilizados mensalmente para o cumprimento das demandas judiciais relativas a medicamentos e sobre qual seria o valor gasto se os medicamentos estivessem disponíveis regularmente para os clientes. A mesa da Assembleia opina pela aprovação do requerimento. Em votação, o requerimento. As deputadas e os deputados que aprovam, permaneçam quando se encontram. Aprovado. Votação de requerimento número 3.041/2019 da Comissão de Meio Ambiente, em que requer que seja encaminhado ao diretor da Companhia de Saneamento de Minas Gerais, Copasa MG, pedido de informações sobre a situação de abastecimento de água na região metropolitana de Belo Horizonte. A mesa da Assembleia opina pela aprovação do projeto. Em votação, requerimento. Pela aprovação do requerimento. Em votação, o requerimento. As deputadas e os deputados que o aprovam, permaneçam como se encontram. Aprovado. Votação de requerimento número 3.130/2019 da Comissão de Transporte, em que requer que seja encaminhado ao diretor-geral do Departamento de Edificações, Estradas e Rodagens do Estado de Minas Gerais, pedido de informações sobre o custo de manutenção da LMG 6679. E o valor previsto para manutenção desta rodovia para o ano de 2019, referente ao trecho rodoviário que liga o município de Francisco Dumont ao município de Claro dos Poções. A mesa da Assembleia opina pela aprovação do requerimento na forma substitutiva que apresenta. Em votação, requerimento. Em votação, substitutivo número 1. As deputadas e os deputados que o aprovam, permaneçam como se encontram. Aprovado. Votação de requerimento número 4.163/2019 da Comissão de Saúde, em que requer que seja encaminhado ao secretário de Estado da Saúde pedindo informações sobre suspensão da resolução CES número 6.693, de 29 de maio de 2019, que divulga o regulamento técnico de boas práticas para estabelecimentos que realizam comércio varejista de carnes no âmbito do Estado. Até a efetivação da necessária revisão,
e de seu artigo 16, para atendimento da previsão legal da responsabilidade técnica do médico veterinário para as atividades reguladas pela referida resolução. A mesa da Assembleia opina pela aprovação do requerimento. Em votação, requerimento. As deputadas e os deputados que o aprovam permaneçam como se encontram. Aprovado. Votação de requerimento número 4.312/2019, do deputado professor Cleiton, que requer que seja encaminhado ao diretor-presidente da Companhia Energética de Minas Gerais pedindo informações acerca do edital da chamada pública número 01/2019 da CEMIG, GD, que levou à celebração de parceria com a mesma empresa, Mori Holding Energia S.A., especialmente em relação aos pontos que especifica. A mesa da Assembleia opina pela aprovação do requerimento. Em votação, requerimento. Aos deputados e os deputados que aprovam, permaneçam quando se encontram. Aprovado. A presidência encerra a reunião e convoca os deputados e os deputados para a especial de amanhã, dia 3 às 10 horas, destinado a homenagear a Academia Mineira de Letras e pelos 110 anos de sua fundação. Levanta-se a reunião. Muito obrigado a todos. Você acompanhou a reunião?